Se vocês estão ouvindo, digitem 1. Tô fazendo os testes aqui tudo. Tava baixinho o som, né? Foi mal se alguém ficou surdo aí. Alô, alô, estamos começando aí mais um programa, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, espero que vocês consigam me ouvir bem, tá tudo certo aí o som, né? Estamos começando mais um programa, muito bom estar com vocês aí, iniciando mais um domingo juntos aí, hoje com uma estreia, né, cara? Uma estreia do Jogando Tudo do PlayStation 2. A gente fez recentemente o Jogando Tudo do PlayStation 1, foi super divertido, a gente descobriu um monte de coisa doida, só que o PlayStation 2... é uma coisa absurdamente fora da curva. Primeiro que o PlayStation 2 é um videogame que... cara, eu acho que muita gente parou de jogar videogame no PlayStation 2 e outras tantas pessoas começaram no PlayStation 2. Então, eu diria que existe pré-PS2 e pós-PS2. É um videogame muito marcante, impressionante, jogado até hoje. Porque, cara, vai num camelô que você vai encontrar algum GTA no Rio de Janeiro... vendinho lá, tudo certinho, tudo beleza, com a capa personalizada, no meio de alguma capa de Norton antivírus desbotada. Cara, tu encontra. Até hoje, eu jogo PS2 até hoje porque tem muita coisa pra conhecer. E aí alguém vira pra você e fala assim, ah, mas veja só, eu conheço tudo de PlayStation 2. Alguém pode te dizer. E eu lhe afirmo, essa pessoa talvez pense que conhece. Mas ela não conhece. Eu nunca conheci alguém que conhece PlayStation 2 completamente. Eu não conheço. Porque são... aí, vamos botar uma média. São 4 mil jogos. 4 mil jogos, cara. É jogo pra caramba. A gente pode conhecer os GTA San Andreas, a gente pode conhecer os Onimuscas, os God of War, que eu torço que caiam hoje. Inclusive, se cair algum God of War, a gente precisa, atenção, jogar aquele dublado em português. Você já tem um dublado em português, a gente tem que jogar ele, tá? Se acontecer de cair. Porque todos os jogos de PlayStation 2 estão aqui à nossa disposição e podem cair a qualquer momento, né? Eu já estou com o meu sorteador pronto, quente aqui, para definir o que a gente vai jogar. Mas, Cogu, vamos lá, regras da brincadeira, hein? Vamos explicar como é que funciona. Mas, Cogu, vem cá. Você vai zerar tudo isso, cara? É impossível zerar. Não tem como zerar mesmo. Claro, o PlayStation 2 tem jogo de tudo que é jeito. Há games que podem ser finalizados em coisa de poucos minutos. Isso é um fato, isso é uma verdade, certo? Tem muitos aqui, muitos que conseguem isso. Mas eu não sei se eles vão cair, porque vão ser completamente aleatórios. Ninguém vai ter poder de escolha. A gente não vai conseguir, o sorteador vai definir. Os 4.000 jogos estão aqui à disposição. Eu acho muito improvável a gente bater num jogo que pode ser zerado em 10 minutos, tá? Mas o importante é conhecer os jogos. Eu vou experimentar ele enquanto estiver divertido. Se a gente quiser ver outro, a gente passa. Se a gente quiser ficar mais um pouco, a gente fica. E o jogo não deixa de existir. Quem sabe no futuro, se assim vocês desejarem, a gente não traz uma live com um gameplay desse jogo que a gente descobriu. Eu vou te contar um jogo que eu descobri uma vez, assim, zapeando pela biblioteca. Foi o Rygar. É um Metroidvania, ele tem muito daquele Castlevania... sei lá o que do sei lá o que, sabe? E exatamente, esse mesmo. Como é que é o nome? É o Curso da Escuridão. Curse of Darkness, né? O Curso da Escuridão. Claro que essa tradução está errada. Mas tradução errada que é bom. Vide o Bom de Guerra, certo? Então lembra muito esse jogo. E ele é um sucessor, é uma sequência, um reset, eu não sei exatamente, do Rygar, que você talvez viu no fliperama, no Master System e no Nintendinho, que tem uns tons ali bem diferentes dos fliperama. Pois esse jogo é um 3D, um Metroidvania muito interessante. Eu descobri acaso. Um outro muito bom, Genji. Cara, Genji é um dos melhores jogos do Play 2. Blood Will Tell, que é um... Cara, é um... O camarada, ele começa despedaçado, certo? Então você vê os gráficos tudo em branco e preto no início. Tudo em branco e preto. Aí você pensa que a sua televisão tá em PAL, né? Ih, tem que botar NTSC. Mas não, cara. É que ele tá sem as vistas. Então você tem que matar um demônio e ele recupera o zóio de volta. Aí depois ele recupera o braço, que é baseado no mangá e anime Dororo. Eu descobri desse jeito. E aí assim a gente descobre os jogos. E se, Kogu, eu quero um gameplay desse jogo. De repente a gente faz aqui. A gente faz uma live, a gente faz um vídeo. A gente desenrola isso daí. Então a gente vai conhecer os jogos, né? Tome nota, pegue aí o seu caderninho e note e anote pra gente já descobrir as paradas aí. Cara, são mais de 4.000 jogos que eu tenho aqui. Gostou do quadro? Eu tenho aqui tudo disponível do Dreamcast, do PSP, Game Boy, todos os Game... Tudo, cara. Praticamente todos os consoles, tá? Você fala, dá ideia aí nos comentários que a gente joga. Essa é a regra, tá? Quanto tempo eu vou jogar? Não sei, a gente vê. A gente vê, o negócio é diversão. Porque qualquer coisa a gente faz outro depois, tá? O tempo está ao nosso favor, certo? Eu quero mandar um salve aqui para Carlos Ayolf, que mandou aqui um membro para nós, genérico aí com a gente, Leandro Amaral, Toca do RPG, Diego Rodrigues, o El Garoa, Ritori, Will Miguel, galera aqui, Game Class, muita gente que eu vejo nos comentários, Leonardo Gouveia, Kivote, o Sem Sangue, Fagner Lago, Cleverton Lins aqui com a gente, Pablo Coutinho, Giovanni Benatti. Tô aqui vendo, os nomes estão passando, eu tô olhando. Yamazaki e você. Você que está assistindo depois. Esse eterno ao vivo, live aqui. Você tá vendo depois, muito obrigado. Valeu demais. Tamo junto aí. Obrigado pelo... Cara, eu sempre comento, né? Um prazer, um privilégio estar aqui com vocês. É exatamente isso. Um prazer, um privilégio. Obrigado por dividirem aí o domingo de vocês com... o Cogumelando e tantos jogos de Play 2. Vamos ver o que acontece. Ah, tá, uma coisa muito importante a citar. De tempos em tempos, entre um jogo e outro, entre uma brincadeira e outra, eu vou dar uma olhada aqui nos apoios e vou agradecer todo mundo, tá? O que o YouTube me mostrar aqui, eu agradecerei, tá? Só vou fazer entre um jogo e outro para manter a dinâmica aqui do Gameplay. Antes da gente iniciar também certinho, eu gostaria de fazer algumas rápidas ressalvas, tá? Primeira, alguns jogos podem não rodar completamente bem, tá? A compatibilidade do PlayStation 2 ela não é definitiva. Alguns jogos podem não rodar ou podem rodar bugados. Deu muito trabalho? A gente sorteia outro, tá, cara? Ah, não abriu? Não tem... Né? Aquela tela do início do Play 2 travou? Não faz mal. A gente... pega outro jogo, não, não vamos nos apoquentar com isso. Vitor Ferreira, muito obrigado pelo apoio. Todo mundo aí, cara, que apoia, mesmo assistindo com tempo, muito obrigado. É muito importante pra gente que tá aqui na internet, tá? Então é isso, tem jogo que não vai funcionar. É uma coisa que a gente provavelmente vai esbarrar, né? É melhor esbarrar com um jogo que não abre do que um jogo de golfe, um jogo de rock, né? Quem viu a live? Quem viu a live do Super Nintendo versus Mega Drive sabe exatamente do que eu tô falando. Se você não viu, vê depois, tá aqui no canal. Uma outra coisa interessante a dizer também é que a EBAC tá sempre ajudando o nosso canal, então, cara, eu deixei um link aí pra vocês no pinado. EBAC parceiríssima do canal, ajudando muito mesmo. É uma escola com muitos cursos bons e, cara, vou te falar, se você pegar um curso agora, você ganha um bônus, cara, um de graça, um outro curso de graça. Você vê, cara, você não vai em lugar nenhum, você vê de casa mesmo. E são professores super profissa, você consegue até se dar bem com coisa de trabalho, cara, é espetacular. Mas ainda tem um cupom aí também, caso você queira, que é o Cogu Garante, né? Aí você ganha mais 200 mangos aí de desconto, tá? O link tá aí no pinado, fiquem à vontade, que além de ser uma coisa que ajuda o canal, é uma parceria que ajuda muito o Cogumelando, também ajuda muita gente. Eu tô recebendo mensagem direto de gente que começou o curso, tá curtindo pra caramba, tá se dando bem. Vocês veem que eu não faço muita publicidade, coisas do tipo aqui no canal, né? Eu só gosto mesmo de umas paradas que eu sei que é muito boa, de qualité, né? E é isso. Tamo junto, vamos nessa. Deixa eu pegar o sorteador aqui. Vamos aqui para essa telinha. Aqui embaixo aparecerá o nome do jogo. Aqui, quer dizer, aqui aparece o jogo e o sorteador aqui também, certo? Vamos nessa então. Eu já vou botar ele na tela aí. Def Jam, Bernardo Mantelli comenta: Def Jam é o melhor do PlayStation 2. Cara, eu zerei Def Jam em live. Eu fiz um boneco do Big Smoke do GTA San Andreas. É um dos momentos mais inesquecíveis pra mim. Mas, Cogu, aí você me pergunta assim rápido: Cogu, vem cá, que negócio é esse de você faz umas lives que eu não sei onde tá, cara? É porque eu faço numa outra plataforma também. De uma, duas vezes por mês eu faço aqui no YouTube, e nos outros dois fins de semana ou três eu faço na outra plataforma. Exato. E a gente tem um segundo canal aqui no YouTube, o Cogumelando Vods, que tem as lives completas. Você pode procurar lives do Cogumelando, Cogumelando Vods. É um canal com um VHS vestido de Cogu. E lá tem essas lives, tipo nessa outra plataforma a gente tá jogando Pokémon, por exemplo. Né, cara, tava jogando Pokémon aí do 3DS. Aí sai lá também. É isso. É que muita gente não sabe, e é natural não saber, porque tem muita coisa acontecendo, né, rapaziada? São muitas coisas para, né, mudar a atenção, é normal, tá? Quero rapidamente aqui agradecer antes da gente... já vou botar o sorteador na tela. Não é esse jogo que a gente vai jogar, ele só tá parado nesse game. Que deve ser muito bom, jogo de Lego é maneiro. Epil, muito obrigado pelo apoio, cara, valeu mesmo. Alex Drawingart, até que horas vai a live? Perguntou. Geralmente a gente faz umas 2 horas, né? Umas 2 horas? 2 horas de live, geralmente, né? 1 hora e pouco, por aí, né? Conhecendo jogos, valeu pelo conhecer os jogos. Eu sou ele, aí, ó, tá vendo? É isso aí, cara. O negócio é conhecer, é jogar. Esses dias eu fiz um review aí do Sea of Stars, né? E é uma coisa que eu falo em toda análise que eu faço. Joga, experimenta, conhece, tem a sua opinião, vai lá e experimenta. Isso é muito bom. Eduardo foi pegar uma pizza, aí falou do Goof Troop do Super Nintendo, jogo maravilhoso. Mandou um apoio. E Felipe Rosado falou de vários jogos aqui do Play 2, tá aparecendo aí na tela pra vocês, como Densha de Go. Densha de Go, me lembra cara, eu já vi esse nome, ele me lembra algo, eu já vi em algum lugar. Mandou um apoio também. Vamos ver o que vem agora. O primeiro jogo é muito importante, então respire fundo comigo e vamos nos concentrar para que um bom jogo venha. Sempre que a gente faz isso dá problema. Já reparou, né? Sempre dá. Só falta vir algum... São 4.000 jogos, pelo amor de Deus. Vamos girar isso. Ó, tá? Você tá vendo que tem muito jogo aí, né, bicho? Olha isso. Vamos sacudir isso. Olha quanto jogo. Olha, tá, nossa, tem um monte ali de esportes. Ó, não vou nem ver, ó. Bum! Caraca. Pro Evolution Soccer Management. Tá bom. Ele fute de PS2. Tá legal. Eu tô te dizendo. Vamos lá. Pro Evolution... Ah, é. Se cair jogo repetido, a gente pula, tá? Management. O famoso PES. Vamos lá. Já tô abrindo ele aqui. Pegando... Cara, aí olha, o Play 2 é maluco. Esse jogo eu nem sabia da existência, bicho. Se você já jogou aí, me diga nos comentários. É, pô, tem alguns aqui, né? Eu tô vendo. Tem alguns aqui. Uhum. Pro, tem vários pro. Cara, parece que esse jogo só são nas Europinhas. Tá, ele tá abrindo aqui já. Me parece que esse jogo só são nas Europinhas. Parece. Não tenho certeza. É. Aí, enquanto aqui ele vai abrindo, eu vou comentando aqui em todo mundo. Já mandaram um Jabulani aqui no chat. Próximo Saidora Aventureira. Torcendo pra não funcionar esse. Tá vendo? Eu não sou o único. Eu não sou o único. Que não... Eu não sou muito fã de jogos de futebol, não. Mas a gente dá uma olhada. Em nome da ciência. Em nome da ciência. A gente dá uma olhada. Né? A gente dá aquela olhadinha. E vamos ver. Pronto, já tá abrindo aí. Vai aparecer na sua tela. Vai aparecer aí na sua tela. Tá aí. Vamos deixar em espanhol os comentários. E ficou o jogo todo, cara. Iniciar o ego. Tá bom, vamos lá. Não tem música mesmo, tá, galera? O jogo tá quietinho. Opção. Defecto. Vamos lá. Vamos cancelar. Vamos. Ninguém é de ninguém. E aí, Nick? Tudo bom, Nick? Matheus Parque. Ninguém é de ninguém. Não tem save. Vambora, né? A vida não tem save? Ah, a abertura eu quero ver, pô. Pô, parece personagem de Metal Gear. Ah, essa ECG na época a gente ficava doido, hein, meu irmão? Tá ruim não, pô. Tô achando na moral. Tá bom o volume do jogo aí ou tá alto? Como é que tá? Parece boneco, uma mistura de Tekken com... Metal Gear? Ó, tô só esperando uma abertura maneira e tal, e aí o jogo inteiro é dentro de menu. Vários menus. Pô, tu joga com técnico, mano. E aí, Esteves, tudo bom? Pô, interessante, hein? Cargando. Cargando sempre me lembra o videogame, cara. Eu joguei muita coisa em espanhol. Modo temporada, modo partido. Vamos, modo partido. Brasil! Contra... País aleatório! Tá bom. Eslováquia. Cara, eu sei lá. Eu não sei nada. Eu não sei futebol de coisa de técnico, não, cara. Olha o cerezinho lendo ali. Tá lendo. Nossa, a cara dele está muito boa, meu irmão. Que isso, cara? Pô, a cara dele está muito na moral. Pô, tá legítimo. Eu não joguei muito futebola no Play 2, pô. Estocolmo. Música de treinador Pokémon. Portegomba, Balmino, uau, Oreto frente a frente, tirou, perigo, oi, goleiro, volteada, interceptou, autogol. Cadê o meu bomba pet pra botar raça negra no lugar do hino? Viva a cera! Fala galera, tudo bom? Hoje é meu primeiro dia de trabalho técnico aqui da Seleção Brasileira. Vamos fazer um incrível show aí pra essa torcida linda. Deixa comigo, vamos fazer. Vai ser muito maneiro, ó. O Ronaldinho chuta. A minha estratégia é essa. Eu não tô jogando não, tá? É jogo de assistir. Vamos fazer uma brincadeira? Eu vou largar uma enquete aqui, certo? A enquete é o seguinte. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Uma enquete. Quem vai ganhar? Não, começa com o Brasol. É Eslováquia ou Eslovênia? Eslovênia. Enquete no ar. Quem vai ganhar? Brasol ou Eslovênia, ex-BBB 22? A ver. Eu não tô jogando nada, eu tô assistindo igual vocês. Viu como é que a gente tá junto? Primeiro tempo, né, galera? Porque se vê tudo, né? Sei lá. Nossa, dá pra acelerar. Dá pra acelerar o jogo, cara. Meu Deus. Pô, mas quanto tempo vai ter cada partida? Né? Sei lá. Cara, o jogo é bonito. Não é feio, não. O jogo é bonito. 15 minutos transcorridos do primeiro tempo. Agora, torcida é muito difícil de fazer, né? Torcida, todo mundo fica parecendo as torcidas do Cavaleiro Zodíaco. Todo mundo descompensado. Ali no cenário, a gente tem a galera que compôs a abertura de Senhora do Destino. Um monte de gente branco e preto, assim, meio congelada. Cara, acho que não tem nada pra apertar, cara. O técnico foi beber água. O técnico foi beber água. Vamos ver um tempo e o jogo vai embora. Vamos ver um tempo. Pra quem curte deve ser maneiro, cara. Acabou. Deu 0 a 0. 0 a 0, tá? Quem ganhou foi você. É isso. É isso. Quem ganhou foi você. Mas, obviamente, nossa audiência colocou que o Brasil ganharia. Então o Brasil ganhou. É verdade. Eu juro, eu prometo. O Brasil ganhou. Ganhou, claro que ganhou. Como não ganhou? Óbvio. Óbvio que ganhou. Não ganhou? Eu vi esse jogo. Vamos ver mais um jogo. O que vem aí? Bum! Cara, este jogo é bom. Só temos um problema. O jogo é bom. A gente só tem uma problemática. Esse jogo aqui, ele talvez demore a começar, mas ele é um Diablo à japonesa. Um Diablo à japonesa. já vai aparecer na sua tela. Deixa eu encontrar ele aqui. Shining Force é o Neo. É o Neo. Shining Force Neo. Eu joguei o início dele, cara. Eu achei muito interessante. Eu curti, pô. Mas eu não zerei. E tem o outro também, que é o... é o Hexa. Pronto, já vai aparecer na sua tela. Tá aí. Não vou salvar porque... Cauã pergunta, por que eu não joguei o Lego Batman? É que ele só tava ali aparecendo, ele não chegou a ser sorteado, por isso. Ele não passou pelo nosso processo. Cara, será que tem alguma diferença entre a abertura... japonês e aço? Lucas Gomes mandou um apoio. Juliano Reis virou membro. Ananda, maratona o seu conteúdo direto. Reaprendi a gostar de games por causa de você. Um abração, muito obrigado pelo carinho. Tamo junto. Lucas Reis, faz mais vezes o combate de consoles, é da hora. Obrigado pela sugestão, Lucas. Mandou dois apoios aqui. Juliano Reis, eu falei Juliano? Falei, né? Virou membro. Matheus Cury, assando uma pizza aqui nesse calorzão, ou seja, nem precisa de forno, né? Torcendo aqui pra cair um dos meus jogos favoritos do Play 2, o Tenchu 3, ápice da série. Cara, eu lembro, eu já comentei alguma vez, né, em live, que eu joguei muito Tenchu 2 no Play 1, me amarrei. Nick virou... olha só, tá, a nossa... pô, muito obrigado, o Nick tá sempre apoiando a gente, Matheus Cury também, pô, obrigado mesmo. Paulo Henrique Dias, valeu demais. Todos vocês, obrigado mesmo, todo mundo. Se faltou alguém, que o YouTube não me mostrou, né? Galera dos membros, apoia-se. Pô, obrigado mesmo, obrigado mesmo. Além da presença muito especial de vocês, os apoios, muito obrigado. Vamos ver... Eu joguei o início dele, eu quero apresentar a vocês. Aliás, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês têm interesse em ver as aberturas ou vocês pulam as coisas? Como é que é? Eu gosto de ver tudo. Eu gosto de ter a experiência completa. Isso não é a tela do jogo, não. É gravado. Let your guard down, boy. The enemy loves to attack when we least expect it. And when they do, it is our duty to keep this fort safe. Now, tem muitas raças diferentes em Shining Force. Must be the shield for the weak and the sword for the meek, right? You've already told me that 1,000 times. Watch your tongue, boy. As one training to be a force, you must engrave it in your mind 1,000 times a day. Now, one who is a force. Okay. Well, ele está sendo treinado pelo cara verde. If only the old man knew how to give it a rest. Force. A title that denotes a great warrior, a name bestowed upon only the chosen ones. I want to be a force to fight for my people. But I need to begin my search for a long-lost force. Caraca, essa lua fugiu de todos os meteoros. Ela lisinha. Ó. Passaram creme ponds na lua. The enemy is attacking! Foi mal a surdez auditiva. Ficou alto. Damn, they've broken through. Pô, ele pulou daquela altura, ele não precisa de mais treinamento, não? O tendão dele, tremendo. Ó, começou. Olha que legal. É meio bridge de rua e... dá pra fazer judiaria. Fala aí, compadre. Eu já quero quebrar os troços, é só pra interagir. Água da cura... Quê? Tá, ele tá me ensinando. Ah, tá. Tinha que falar com ele mesmo, tá bom. Como sempre, é um bicho meio porco, que é o vilão, né? Tem ali uma água de bebê. Chaves agora despachado, barril cortado. Ih, rapaz, esse daí fez parte com um demônio, não tá tomando dano? Fala aí, compadre. Max, those... Cara, eu não consigo falar contigo, não. Ah, acho que tem que bater na... tem que acertar a bundinha. Não tem não, cara. O que é isso? Tá, aqui eu save. Pô, eu acho que não foi esse que eu joguei, não, cara. Eu acho que, na real, eu joguei o Hexa. Porque eu lembro que começava num lugar verde, assim, meio aloe vera. É gostoso o jogo, viu, cara? Bem legal, assim, já começa na ação. Sem enrolações. Ué, pra quebrar, eu não sei nem o que é esse Trepanossoma Cruz aí, cara, flutuando. Pô, esse cara era enorme no... na CG ali, ele tá baixinho. Ah, aquele era o portão que... o portal... portão. Que atraía o... os Deus me livre pra cá. Tem outro aqui. Ah, mas... ué, ele não tá dando dano, não. Agora... agora quebrou. Shining Force Neo, esse jogo. O Guilherme Pauli perguntou aí pra gente. Shining Force é o Neo, é o Neo. Tem dois no Play 2, assim. Não, maravilhoso. O cara que faz a análise, esse cara que tá com o capacete errado. Não é possível que ele tá vendo alguma coisa. I see. Well done, everyone. Alas. But as long as we, and much thanks to Max. Você vê que tem pouca gente ali aplaudindo. Não tem. Tem uma vibe de Valkyrie Profile essa arte. Tô passando o texto um pouco mais rápido porque o nosso propósito é, né, não é para zerar, entender tudo, sim. Eu tô fazendo uma leitura dinâmica. É, isso é um pouco barato, né? Esse tipo assim de diálogo. É um pouco barato. Você vê que, no geral, é um jogo com investimento um pouco mais humilde. A CG também, eu não sei exatamente o ano desse jogo, mas ele tem cara de 2003, talvez 2004. Essa cena em anime tá maneira, tá bem feita. Me lembrou o Grandstream Saga. Grandstream Saga é um jogo do Play 1 que ele tem umas cenas desenhadas muito bonitas. Só que o jogo é muito feio, não é o caso dele, eu achei esse jogo bem bonito até. Mas o Grandstream Saga é um jogo muito... cara, os personagens não tem rosto, assim. Não tem rosto. É meio doidão o jogo. Não me pergunte porque eu tenho várias cópias dele. Forças das Circunstâncias. É um jogo especial pra mim, mas por outros motivos. Mas as cenas de anime são lindas. E eu gostei muito dessas cenas. São interessantes, são bem feitas. Eu me pergunto se dá pra jogar com vários desses personagens que aparecem. Provavelmente. Jogos parecidos com esse que eu posso te indicar se você curtiu muito. Ys. Em especial o Ys 7. Também às vezes chamado de Ys 7. Talvez o 8, mas eu não joguei ainda o 8. Mas o 7 é muito parecido com esse jogo. No Dreamcast tem um interessante também, que é o Record of Lodoss War. Só que ele é muito mais arraigado a Diablo. Ele é um Diablo de Record of Lodoss War, que é uma animação noventista, que tem jogos para Sega CD, alguns computadores japoneses, super baseado em RPG de mesa, relativamente famoso para quem curte muito nicho de anime velho. Rogue Galaxy é aquele jogo que começa no deserto, The Flame comenta? Se sim, eu experimentei ele assim, en passant. Me pareceu... E eu não continuei jogando ele porque eu queria dedicar mais tempo a ele. Shining Force do Mega, cara, não. Só, assim, sei muito por cima. O que eu joguei e zerei foi o Shining Force 3 do Saturn. Mas os dois primeiros eu tô devendo. Indico o Shining Force 3, tá? Do Sega Saturn. Não é um jogo bonito. Não é bonito. Nem com o Cronos, que é aquele Sega Saturn de software que aumenta a resolução interna dos jogos. Ele fica bonito, mas que o jogo é bom, é bom. E se um dia você for jogar o Shining Force 3, eu indico o que me foi ensinado. Jogue a versão japonesa traduzida por fã, que são 3 CDs com histórias diferentes, ao invés da versão cortada e modificada ocidental, que só tem um disco... e pouco conteúdo. Caraca, a cena de anime é longa. Acho que eu tô retirando o que eu disse que era pouco investimento. All I need now are some herbs, and it'll be just right. Oh, what's wrong? Nothing really. It's just that you look shorter. Ele falou que ela parece menor. I think you're the one that's gotten tall. Ah, falou, acho que você que cresceu. Look, I was ordered to deliver a letter to my father on my return. Sorry, gotta go. Ele falou, tem que ir, que eu tenho que levar uma carta pro papai. Don't forget your stuff. Caraca, largou a mala pra trás. Meu Deus. Olha lá, é muito engraçado isso, né? Tem uma cena de anime e aí vem pra uma tela assim, cara. Vamos acelerar, vamos ver aqui. Ah, tá, ela joinou o grupo. Aquela fase do Donkey Kong Country, né? Pô, não tem um lugar assim no Final Fantasy... 12. Das meninas de orelha. As meninas orelhudinhas. Acho que elas moram num lugar meio assim. É interessante o jogo. Your opening is still too weak. You think this is just training? É o pai dele. Pela sobrancelha, dá pra ver que é o pai. É sobrancelha de ponteiro de relógio, sim, cara. Ele tem a mesma coisa. É. Legal esse jogo. Tome nota. Shining Force Neo. Tem o Exa também no Play 2, né? Eu joguei o Exa, esse eu não tinha jogado. Confundi. Eu falei no início, né, que já tinha jogado esse, não joguei não. Aí, Guilherme Batista, tudo bom? Pedro Pernilongo aí com a gente. Eu tô na outra plataforma, Pernilongo, mas não é todo domingo. Nos domingos que eu estou aqui, eu não estou lá. E eu não faço, pelo menos ainda, Como é que é o nome daquilo? A transmissão nos dois lugares, porque eu gosto de dar atenção exclusiva para cada, sabe, para cada público, vamos dizer assim, porque a dinâmica é diferente nessas plataformas, né? Por isso. Obrigado pelo interesse. Vamos sortear mais um aí, cara. Deixa aí a sua opinião, que se tudo der certo, o chat fica aí depois, né? E eu leio, dou uma lida. Gosto de saber o que vocês acham dos jogos. Lembrando que eu não decido absolutamente nenhum aqui, tá? Eles são decididos... Aí, ó, é aleatório. Eu vou parar em algum e é isso. Qualquer hora a gente faz um do GameCube também. Jogando tudo GameCube. Bum! Pô, legal. Cara, Thunder Force 6. Pô, mas esse 6, ele... Esse daí eu não joguei, não. Acho que eu joguei até o 5, cara. Eu joguei até o 5 do Play 1. Esse eu nem sabia que tinha pro 2, pro Play 2, eu acho. Ele já tá abrindo aqui. Legal, hein? Maneiro, maneiro. Vamos ver aqui. André Cavalcante, meu jogo favorito no Mega era o Shining Force 2. Jazz Ghost mandou um apoio. Valeu pelo carinho, cara. Valeu. Pô, e mandou que apoio aqui, Jazz Ghost mandou. Valeu demais pela generosidade, cara. Tamo junto. Grande abraço. Carneiro, saudade de te ver em live. Passei uns dias difíceis, mas sempre contando com seus vídeos para encarar com facilidade. É sempre bom estar presente. Carneiro, digo a mesma coisa. Fico feliz de ser útil. E, bom, a presença de vocês é o que mantém o canal de pé, né? É simplesmente impossível fazer, né, qualquer iniciativa do tipo sem vocês, né? A graça é ter vocês aqui junto. Então, muito obrigado aí pela oportunidade que vocês dão de dividir os dias aí de vocês com o Cogumelando. Valeu mesmo. Thunder Force 6. A ver... A ver. Caraca, só ficou no Japão. Só ficou no Japão. Tá pronto, tá salvo, cara. É que eu confundi o padrão de botão, cara. Desculpa. Olha, 2 presented by Sega, hein? E vem aí um vídeo do Sonic Superstars. A data desse vídeo, ele já tá com a edição. Né, então já são os ventos de Sega no ar. Paulo Dias Henrique comenta, Yamerô, e eu te digo, Tasquete Kure. O que tivemos até agora? O primeiro jogo foi de futebola. O segundo foi um Quase Diablo, seu terceiro jogo. Pô, a música tá meio nada com nada, né, cara? Não tá combinando muito, né? Fim de expediente na sexta-feira. Põe qualquer... Jeremias, põe qualquer música aí, cara. E vamos embora. Aí botou, sabe, qualquer música aí. Música do programa Leitura Dinâmica. E... Mas essa franquia é muito boa, cara. O meu favorito é o do Mega Drive, o 4, Thunder Force 4. Ah, agora vem uma... Como é que é o nome disso mesmo? É coral, não, né? Tem um nome, né? Essas vozinhas, né? Assim... Né? Suave, palmolive, né? Como é que é o nome disso mesmo? A música é baixinha mesmo. Obrigado pela audiência aí de todo mundo. Pô, maneiro, tá maneiro o negócio, hein? Obrigado geral mesmo. Então, a galera também que espalha aí a o nosso programa aí para tudo que é lugar. Muito obrigado, valeu aí pelo esforço. Acompanho tudo aqui. Olha, dá para aumentar aqui, mas ó, vou aumentar o volume, mas se der surdez auditiva, a culpa não é minha, hein? Se do nada ela larga um gutural aí cantando. Olha lá a lua lisa do Shining Force. Olha lá ela. É. Ácido hialurônico faz coisas incríveis, cara. Isso é uma nave ou uma cadeira de praia? Vambora. Vou encher o rabo de vida, tá? Vou encher o rabo de vida aqui pra morrer bastante. Você escolhe a fase, legal. Vamos... Vamos... Como assim mesmo? Não, abertura de novo com outra música, sacanagem. Vou pular aqui. O ômega 3 melhora a memória. Já viu esse cara? Um vídeo eu sempre comento nas lives. Top Term, o vídeo Top Term com essa vozinha. Como é que é o nome? Negócio de música? Aquela que deixa a voz bonita, autotune, pô. Autotune, Top Term. Um dos melhores vídeos da internet, cara. Junto com o mestre da pizza. Grandes vídeos. Tem um jogo do... Nossa. Tem um jogo do Play 1, cara. Do Play 1 não. É, do Play 1 mesmo. É o... Highlander. Que ele é muito parecido com esse. Ah, esse é maneiro. Eu gosto de jogo de nave. Esse já me parece um jogo difícil. Como que funciona aqui essa mecânica? Acho que você tem que acumular. Você já começa forte, né? Atirando pra trás e tudo. Bom, né? Ah, tem como aumentar o supido. Boa música, eu gostei. Te mantém no feeling de jogo de nave. Caraca, meu irmão. Ah, eu achei que ia ser aquela nave, não o Shiryu aqui, pô. Ih, ele tá me atirando vários Nike. Aí, meu irmão. Pô, essa nave não vai mais pra trás, pô. Olha lá, ela não vai mais pra trás, ela ia me acabar comigo. Valeu, Shiryu. Foi lá colocar a cachoeira de cabeça pra baixo. Ih, rapaz, nada. Agora é Digimon. Mudou o desenho. Caraca, meu irmão. Que azia é essa, hein? Tem como trocar as armas? Tem, cara. Olha lá, dá pra trocar as armas, cara. Pô, agora que eu vou descobrir isso. Meu Deus. Ah, não é possível. Depois vai vir a morte lá, que nem no Symphony of the Night. Vai tomar esses poderes de mim. Não, daqui a pouco vai levar embora tudo. Esse jogo é um jogo de treino. Tem que treinar. Aí dá pra jogar bonito. Vamos lá, vamos até tomar um game over. Até o momento, eu que sou um cara que gosta de jogo de nave, até o momento esse é meu favorito, pô. Vou dar um ganho aqui no volume. Um pouquinho baixo. Diminuir essa velocidade. Um tá ligado? Tá ligado? É fraco, mas... Cadê eu, cara? Mas como é que aumenta essa velocidade aqui, cara? Agora não tá funcionando. Meu Deus! Não era pra aumentar isso tudo, cara. Acho que é de acordo com quando você aperta o botão. Vou usar a unha. Acho que ela é boa pra essa fase. Pô, maneiro o jogo, cara. Aí eu só não entendo por causa de quê que essa nave ela não vai mais pra trás, cara. Acho que ela deve ter miopia. Se ela for muito pra trás, ela não consegue ver. Olha lá, o inimigo quando vem de trás... Não tem nem vem cá, meu bem. Ele já chega arrebentando, atropelando tudo. E tamo no chefe. Cadê eu? É maneiro esse... Pô, é uma formiga, é maneiro. Caraca, meu irmão. Tá, já entendi os negócios. Fui inocente, fui garoto. Caramba! Pô, fui parar em Bambu Luar aí com esse efeito especial. JMC com a gente, Cauã Henrique, Bruno Frantz, Ana Lu, Rodrigo Pichuac, Semblante, Renan. Muito obrigado pela audiência. Fase das águas, propaganda de colinos, um momento de refrescância. Agora eu não sei pra que serve os vagalumes aí que eu tô pegando. Pô, divertidão o jogo, cara. Ah, olha que safado. Só ficou esperando eu me distrair ali. Qual é, pô? Ele nem encostou em mim, cara. Isso é uma grande maldade. O cara tava lá na Dutra ainda, já me acertou aqui. Boa música. Boa música. Um tanto de Mega Man X nessa música. Da Mega Man X na época PlayStation 1. Deu uma agarradinha, então vou botar a culpa nele de eu ter morrido. Tinha fase, né, verdade? Ó. Terra, planeta, água. Meu Deus. Por que que essa... Que isso, meu irmão? Pô, ih, baixou em mim o patrolito. Já lá. Bum, explosão. Jogo gostoso, rapaz. Eu vou em frente. Enquanto me deixar, eu tô indo. Gostei do jogo. Pô, vou ter que trocar esse jogo, mas tá gostoso, rapaz. Vamos ver até onde vai. Caraca, agora não escolhe mais fase. Federação, hein? Viva Gundam. Assista Gundam. O primeiro Gundam lá que tá na Netflix. Depois vê o Origem. E depois vê Hajime no Ippo. Atenção. Ah, cara, aqui tá uma confusão do caramba. Eu não tô entendendo mais nada. Mobile Suit Gundam, né? O que é bom pra começar, né? Tá na Netflix o nome. São 3 filmes que condensam o anime inteiro, cara. É um anime de 79, se eu não me engano. Simplesmente sensacional. Que eu deixei de lado por muito tempo por pensar que era negócio de robô gigante só se batendo. Não é nada disso, é muito bom. Agora, o Origem, que é pra ver depois desse, o Origem é um dos melhores animes que eu já assisti, cara. Eu não sou um cara muito versado em anime, mas é muito bom. E enquanto eu tô fazendo a rotina de cardio, né, exercício, eu tô assistindo o Hajime no Ippo, que é um anime de boxe. Espetacular, cara. Eu assisti ele em 2007, esqueci tudo, tô revendo agora. Muito bom. Procure saber. Thunder Force 6. Também tinha um negócio desse de aliadinho no Thunder Force do Mega Drive. Eu acho que era a fase da meioca ali, que tinha uma brincadeira dessa. Não pode robô gigante se bater, mas pode boxeador, né? Aí tu me abarulhou inteiro, compadre. Pô, meu especial foi pro inferno. Tome-lhe outro. Isso, ganha. Meu especial inteiro na cutscene. Muito obrigado. Valeu, valeu. Obrigado, obrigado, obrigado. Valeu mesmo. Se dane minha vida, né? Pô, não vai fugir não, compadre. Pronto, leva pra autorizar, que o robô quebrou. Esse especial é o meu Rugal Bernstein, pessoal. Apelãozice boa. Cara, eu acho que a gente se demole, a gente tá quase zerando isso, cara. Deve ser 8 fases. Vou zerar nada, eu vou tomar game over na última parte. Vou ficar todo triste, amuado. Vai ver só. Atualizei esses dias a minha lista de jogos zerados. Estava um tempão sem atualizar ela. Por falta de tempo, para não dar spoiler de vídeo que ia vir à frente. Mas ela tá atualizada agora. E eu quero atualizar mais, hein? Vamos ver se eu zero isso. Manda aquela Genkidama pra mim, que ia ser bonito. Seria a primeira vez que eu ia zerar um jogo assim, jogando tudo. Aqui no vídeo, aqui, né? Recentemente a gente fez um jogando tudo de PlayStation 1. Cara, tem jogo de tudo lá, rapaz. Tem até jogo de carro velho. Corrida, tem jogo de bula de remédio, tá lá. A gente fez um também, outra live que a gente fez foi o... jogando Super Nintendo e Mega Drive, um contra o outro. E... Caraca, mostrar aqui que o negócio tá louco. Eu já tô fazendo rúbrica aqui com a nave. Dando tudo certo, cara, eu pretendo ainda fazer uma outra live que eu vou botar umas opções pra vocês votarem em enquete. Já deixo aberto tanto pra galera que tá aqui presente quanto a galera que vai ver depois. Muito obrigado a todo mundo aí que assiste depois, inclusive, também. Pra mandar aí nos comments sugestões de lives, cara, porque a gente faz isso aqui junto. Eu achei que era meu tiro, pô, fui inocente pra caramba. Eu já tava com tanto medo que eu tava desviando dos brilhinhos de ponto. Fica até ligado aqui, Cara, não tem um Mega Man com... É o Mega Man 7, tem esse áudio do canhãozinho. Quando o cara é bitolado em Mega Man, né, meu irmão? O cara sabe até, já até ouviu esse sonzinho no Mega Man, sabe qual é o Mega Man. Vem vídeo do Mega Man aí. Em brevíssimo, aguarde e confie. Vai ter um vídeo especial de Mega Man muito em breve. Já tá em produção há um bom tempo. Temos vídeos especiais também pra galera aí que entra nos membros, né? A gente tem... A gente tem vídeo, aí tem outro vídeo vindo aí pros membros também. Que são coisas mais de bastidores, assim. São os vídeos especiais nesse sentido. São vídeos que não combinariam muito ser lançado como... Opa! Como vídeo, né, do canal. Aí eu... Como eu armazeno meus gameplays aqui, os vídeos? Como é que eu faço? A gente não vai ligar, né? Aí eu... Pô, precisa de um guarda de trânsito aqui, hein? O negócio tá confuso esse trânsito aqui, cara. Olha isso aqui. Aqui eu não vou nem trocar de arma. Eu vou de teleguiado mesmo, é fraco, é fraco. Se eu manter esse balé aqui, eventualmente... Sempre tem uma fase de uma nave gigante que você tem que desmembrar ela, quebrar. Bora que eu chego. Vambora! Será que nós era? Ah, vou fazer uma fusãozinha. Ó. Ai, Fonogrei! Ué? Ué? Eu achei que era amigo, pô! Ele me atirou-me? Eu não entendia nada! Essa música de vagabanda, de malhação, ele tá me matando! Ah, tá de brincadeira, né, compadre? Pô. Aí, essa música é do Paulo Rangel. Tem uma vibe de Paulo Rangel. Daqui a pouco vem Megazord aí, ó. Que isso, meu irmão? Tá jogando... Logomarcas. Manda um abraço lá pro Zordo. Valeu, valeu. O que mais que vem agora? Aí, tô te falando, meu irmão. Musiquinha aqui com o clima de Serginho Rondjakoff. Aí me ferrou. Tem uma fase no Gradius que é meio assim, cara. Gradius 2. Nani? Basta elevar o cosmo do seu coração, o mal combater. Caraca, meu irmão. Vambora, cara. A introdução de Pump. Ih, música maneira essa. Me amarra nessas músicas. Lembra a trilha do Suikoden? Rapaz? O bagulho tá esquente agora, hein? Ganhou um power up. O jogo tá meio diagonal, agora eu tô azucrinado, cara. Meu Deus do céu. Ah, vai ficar no teleguiado mesmo, porque o câmera não se decide, pô. Opa, é uma vida isso aqui. Breath of Fire 4 tem muita música assim, sabe? Uma música meio Zorionara, umas paradas assim, meio... É maneiro, acho maneiro. Me lembro justamente a trilha do Breath of Fire 4. Cara, a gente tá chegando perto do final. Eu não planejava zerar nenhum jogo não, gente. De verdade, mas o jogo me pegou de jeito. Tá dando dano isso? Cara, só fica de landinho ali bem. Eu costumo gostar de jogar Jodinar no... de pad. Mas alguns jogos o analógico é melhor, mas depende do jogo. Um jogo tipo um Star Fox é mais confortável no analógico. Ah, sobrou até pra mim, ó. Agora a nave tá tirando em mim. Cara, eu não imaginava que o chefe final ia ser a lua com ácido hialurônico, mano. Lá do outro jogo... Pera aí, tem um bebê lá dentro? Meu Deus, cara. Mas que é isso, cara? Ué? Já fez a cesariana? Eu não entendia nada. Será que... Nossa, velho. Achei que ia ser tipo os bebês de... Bebê não, um cérebro no Gradius. Tu dá uns tiros, ele morre. Ah, não. O negócio ficou muito estranho de repente. Jesus amado. É tipo o chefe final lá do Mega Drive, que ele é um trypanosoma crúsico, assim também, sabe? Caraca, a velocidade alterou do nada aqui, mano. Cara, acho que a gente zerou, meu irmão. Durma com esse barulho. Aí já vem aquela música de AMV. Lembra dos AMV de YouTube? Os vídeos lá do Gaara. Os vídeos começavam com umas músicas assim, mas... Zeramos, cara. Não, não veio música de AMV no final das contas. Acho que é só essa vozinha mesmo, ela toda. Zeramos, cara. Nossa. Cara, a gente ainda falando no começo do programa que a gente não ia zerar nada. Cara, zeramos o jogo, meu irmão. Depois eu vou ter que calcular o tempo de gameplay, porque eu nem tenho coisa aqui pra calcular o tempo que eu jogo. Tem que calcular. Alô, galera do japonês. Esclarece aí pra gente a treta. Ou inventa sua história. Se a pessoa inventar qualquer coisa, eu acredito também, que eu não tô entendendo as palavras. Não soa como japonês o que ela tá dizendo. Zeramos. Que fique anotado para a posterioridade. Thunder Force 6 é o primeiro jogo que eu zerei num gameplay em YouTube. Primeira vez. Aproveitando esse momento ameno, quero agradecer Thiago Emílio pelo apoio, André Sala, Dudix, que sempre assiste o canal aqui antes de dormir, comentou, muito obrigado. Caio Melo, que eu já vi aqui pelos comentários, muito obrigado também. Paulo Henrique, ainda não joguei o Radiata Stories. Rafael Spagnolo mandando lá as piadas. Por que a Xuxa levou a filha no bar para beber caçacha? Processado. Que isso? Cara, as piadas, eu não sei de onde o Spagnolo tem essas piadas, cara. A gente já chegou ao cúmulo de pensar em proibir. Bruno Siqueira mandou um salve. Quando a gente vai ter corujão, hein, cara? Tem que ver isso aí. New e Retroplay, valeu aí, virou membro. Tá aí, galera, está zerado, entregue. Vamos pro próximo. Bum! Ah, meu irmão, é disto que eu estou falando, rapaz. Ó, a gente foi de nave para um jogo de corrida de carreta, compadre. Ah, mas isso promete, cara. Isso aí promete, cara. Eu consigo sentir a energia do jogo já me alcançando aqui. A força da esbárdia. Vamos ver, vamos lá. Truck Racer só saiu na Europa. Nordic Games, né? Já deixa claro. Vou até beber água. Hã? Pense. Tem, cara, um jogo que a galera procura muito no Play 1, um jogo de caminhão, assim também, que é o... Art Truck Battle, o nome. É um jogo de racha de caminhão. Chora, minha Scania Jacaré! Desgrila, minha mão. Sentaram nos carros? Os carros tudo... Olha lá, baixote. Caraca, é um caminhão de lixo, meu irmão. E minha semana da zoeira. Em abril, cara, a gente costuma em abril pegar uma sessão de jogos, só jogo quebrado, assim, só jogo doido pra jogar, meu irmão. Vídeo Brinquedo Vibes, comenta Clonepa. Esse comentário faz um review do jogo e coloca, só escreve assim, vibe de vídeo brinquedo. Você não sabe o que é vídeo brinquedo? Procure saber. As lives, eu costumo fazer live todo domingo, mas de 1 a 2 domingos por mês eu faço aqui no YouTube e nos outros eu faço numa outra plataforma de lives. O pessoal tá perguntando quando eu costumo fazer, né? Geralmente é assim. Nossa, esse jogo é muito barato mesmo. Olha aquele gif do MSN ali rodando, o Truck Racer. Cara, sabe o que acontece? Algum cara da equipe fez aquele negócio girando, aí ele falou pro chefe, ele chegou assim... Jeremias, tá feito aqui o que você pediu, pode botar na abertura. Ele falou, eu não quero um negócio que gira não. Falei, mas eu passei o fim de semana inteiro trabalhando nisso. Tá bom, cara, eu vou botar na abertura. Aí ele colocou o nome do jogo deste tamanho, Truck Racer, legal. Mas pra não desagradar o cara, ele botou ele girandinho ali no canto, né? Foi isso que aconteceu, eu tava lá, eu vi. Eu tava lá. Eu sou sueco, é verdade. Cara, esse jogo aqui vai ser... Ah, já tinha nome ali, Didi? Ah, vai ficar Player Cogu mesmo. Ah, não cabe meu nome todo. Então vai ficar Playerco mesmo. Então vamos lá. Tá bom. Olha, o jogo já começa na... Ué, por que começou em 2-player menu? Se eu não posso jogar to play agora mais. Esquece, deixa pra lá. Vamos. Box Racer, Race Track. As lapadas. O 15 lapada? Tá, é 5 mesmo então. França, Itália, USA, México. Ah, o jogo é sueco, né? Eu vou botar na Suécia, né? Uma van branca. Putz, meu irmão. Olha lá. Caraca, a caminhonete de Petrúquio pra levar queijo lá em O Cravo e a Rosa. Caminhão do lixo pra Pintulho. Aquele Hammer lá. Carro de bombeiro. Ah, eu não posso jogar com eles, né? Agora que eu vi que tá branco e preto. Transporte militar, Monster Truck. É, cara. Queria jogar com o caminhão do lixo, mas não vai rolar, não. Ah, a fase também eu não posso escolher. Ah, então por que você me põe pra escolher jogo? Sacanagem. Eu escolhi tudo, não podia jogar. Vamos ver. Tá bom. Eita! Pô, meu irmão, carreta não faz nem barulho, hein? Ó. Meu Deus do céu, pronto, Petruco foi pro ar com queijo e tudo. Olha como é que dá ré. Ah, cara, eu vou ter que aumentar o volume disso, porque tá muito qualidade. Cara, acho que eu perdi alguma tampa do caminhão. Ai, meu Deus. Caraca, o botão que freia meio... É criança brincando mesmo. Já capotou o carrinho. Caraca, uma jamanta pra dirigir isso daqui, cara. Pra fazer uma curva. Não que eu tenha um bom histórico com carretas, né? Quem já me viu jogando Euro Truck, sabe? Cara, eu tô em primeiro, tô nada, tô em quinto. É porque tá tão vazio pra frente que eu tive um leve momento de ilusão. Todo mundo pode sonhar. Cara, mas... Eita! Ah, quebra o carro. Não, nada mal. Nossa, essa ainda é a primeira volta, meu irmão. Caraca. Tá mandado, hein? Agora que foi a segunda volta. Cara, não dá pra fazer curva nisso, não. Ó, a van já tá arejada. Já desistiu das portas. Só vai dar destinatário ausente nas encomendas ali que tá voando. Cara, não dá pra fazer curva. Veja, em minha defesa, eu pilotei uma nave e destruí uma lua em hialurônica que tinha um bebê dentro, certo? Como assim eu não consigo dirigir essa carreta? Você vê que o problema é no jogo, não no jogador. Fique muito claro. Cara, uma coisa esse jogo tem de positivo. Ele tem sensação de velocidade. A gente tem que ver o lado positivo da vida, né, rapaziada? Ó, ó, olha isso. Galera, agora eu tô pro perigo. Pera aí. Deixa eu dar a volta aqui. Se eu não posso ganhar, ninguém ganha. Eu vou pranchar-lhe os cornos naquela van ali que vai ser bonito. Ó. Eu não ganho, ninguém ganha. Caraca. Pronto. Agora lascou é tudo mesmo. É. Agora eu vou arrebitar os carros tudo. Né? Vamos ver. Pô, não... Caraca, eu tava quase em último, cara. Aí, ó. Ó. Vem como? Papintulho. Meu Deus. É uma buzina. Cara, nem os caras conseguem fazer curva direito. Olha o estado da parada, meu irmão. Cara... Obra-prima mesmo dos videogames. Por isso que videogame é bom, cara. Porque videogame é bom mesmo. Ok? Extreme Quads. Mais um jogo de gosto duvidoso. Aqui agora a gente pegou uma ruma de jogo ruim. Ah, será? Ah, eu tô sendo injusto, vai. De repente o jogo é bom. Esse jogo é bom. Né? Eu tô sendo injusto, não é verdade? Talvez é bom. Vamos ver. Xtreme. Quads. Só ficou na Europa também. A menos que ele tenha outro nome pra cá, né? Já vai aparecer na sua tela. E eu gostaria de agradecer do Oliveira aí pelo membro. Muito obrigado. Galera aí assistindo. Valeu demais mesmo. Obrigado, obrigado. Cara, já deu pra ver. Já deu pra ver. Caraca, o jogo anterior tinha os dois nomes, os títulos girando na tela, dançando. Aqui não tem nada, meu irmão. Aqui não tem nada. Se você não vê a capa, tu nem sabe o que você tá jogando, cara. Cara, eles... Ah, agora eu entendi. Eles botaram o nome do jogo na tela de loading, pô. Eles já abreviaram o tempo. Ah, jogada de mestre. Que aí tu vê o nome do jogo, pô. Meu Deus. Cara, textura, meu irmão. Mão de máquina de cortar cabelo. Vamos reiniciar porque já deu tudo errado. Já. Já. Eu comecei torto. Legal que tem uma seta em cima para indicar o caminho. Ou seja, vai ser um jogo de mundo aberto daqui a pouco, de corrida. Ah, não, eu não... Cara, peraí, aí é encosto, compadre. O que fez o meu carro virar? Meu carro do nada... Ah, meu coração pediu pra eu não ir em frente. E deu uma volta. O negócio é se divertir, meu irmão. O resto é história. Que isso, gente? Não é possível um negócio desse, cara. Eu consigo ver a repetição da textura, cara. É um quadradinho que foi... repetido assim, a de infinito. O jogo se cagou inteiro quando eu ia ultrapassar alguém chegando na linha de chegada. Ah, vai tipo inferno. Cara, como é... Como é que é o nome desse jogo aí do... É da Art Dink. Art Dink só faz jogo de qualidade, cara. Cara, o jogo morreu explodiu completamente, cara. Pra nossa sorte. Tem alguma coisa Goku. Vamos ver. Goku. Mahjong, Goku, Taizei. Putz, é Mahjong, cara. Eu nem lembro como é que joga Mahjong. Eu zerei um ou dois jogos de Mahjong, nem lembro mais. Vamos dar só uma olhada rápida. Cara, o jogo quebrou, ainda tá travado, cara. O olhinho dele. Pra onde eu olho tem o olhinho dele. Tá bom. Ufa. A musiquinha é boa, pô. Musiquinha de domingo de manhã. Boa, né? É um midzinho mesmo, né, cara? Quê? O que que tá acontecendo ali, meu irmão? Parece aquelas paradas que tinha no Ratinho. Lembra? Que... as coisas sobrenatural... Tocou todas as músicas do jogo ali. Mahjong, né, galera? Peças, diversão, alegria, inteligência, estratégia, raciocínio. Não é verdade? Legal, né? Maneiro, né? É. Legal, né? Divertido, né? Eu vou poupar vocês dessa diversão. A gente pega outro. Asterix, Obelix, Kick Buttix. Rapaz, eu nunca vi esse jogo. Nunca nem ouvi falar. Eu gostei do midzinho, a música. Já vou aí abrir o Kick Buttix. O sorteador não tá feliz comigo, não. O sorteador tá só escolhendo uns negócios. Mas talvez esse seja bom. É, historicamente, os jogos de Asterix são divertidos, né? Vamos lá. Pô, nem me deu hoje. Já começou no loading? Caramba, tá bom então, né? Vamos. Esse tem double surround. O negócio é bom. O negócio é bom. (2004) Tá bonita a textura, pô. Tá, essa textura tá bonita. Me surpreendeu. Só espero que não seja de novo a lua hialurônica. É a lua hialurônica. Cara, já é o quarto jogo que essa lua aparece, meu irmão. Quarto ou terceiro jogo. Eu tô sendo perseguido por essa lua. Caraca, os gráficos são bonitos. As cores do Obelix estão muito boas, cara. Caramba! Coisa meio Crash, assim. Mas a fonte é Arial. É lua cheia hoje? Tô tentando ver no calendário. Hoje é lua cheia, ainda não vi a lua. Aí, é lua no jogo, lua cheia. Vem aí o cadeirudo. Achei bonito o jogo. Pô, o Obelix anda assim também nos jogos Master System, legal. O que tá acontecendo? Cachorro. Ficou a mula. Umas texturas estão meio bugando. Não é culpa do jogo, não. Ah, eu quero jogar com Obelix, pô. Rapaz, mas o jogo tá rapidinho mesmo, que nem filme do Charlie Chaplin. Olha lá, rapidão, cara. Tudo dubladinho. There was a frightening battle here. Your friends fought valiantly. There are still a lot of Roman helmets. Collect these Roman helmets and find me inside the. Colecatom. Pega 30 e me encontra lá fora para eu te dar uma próxima fase. Vai ser Colecatom o jogo. Para quem curte Spyro, de repente, Banjo. Aí tem que pegar mesmo os troços. Pô, é briga de rua. Caraca. Gameplay é maneiro. Alguém jogou isso na época? Eu nunca vi esse jogo antes. Olha o porco, Javalinho, né? Na real, agora. Dá pra entrar nas casas? Não dá. Falta um capacete agora. Pô, tem mais, tem vários na real. É, não é tão de ficar procurando. Aí, compadre. Toma aí os capacetes. Ele coleciona capacete. Tá um jogo parecido com esse, acredite se quiser, Xena, do Play 1. Tem uma vibe assim parecida, de pegar as coisas. Uhum. Ok. Arrastou. E agora... Ah, tá. Ah, olha, tem pulo duplo. Se tem pulo duplo, é jogo bom, pô. Pô, se tem pulo duplo, é jogo bom. Será que dá pra 2 jogadores, cara? Aparentemente não é de pegar coisa, eu tô achando. Gostoso o jogo, cara. Muito bom. Assim, é bem fluido. É muito rápido, mas é fluido pra caramba. Eu não sei se essa... Ele é rápido assim mesmo? Às vezes parece que tá acelerado. Mas, enfim, é bom. É bom mesmo. Gostei do jogo. E aquilo ali em cima? X. Ah, tá. É um X. Talvez eu tenha que arrastar isso. Cara, se não tiver caixa pra arrastar, não é PlayStation 2. É. Só me parece acelerado. Isso tá com cara de bug. Ele não deve ser acelerado assim não, cara. Duvido. Over here. Look. Roman generals have been hiding gold. It's a direct order. The emperor in I. Uhum. Pegue 51 lauréis, tá bom. Parece que isso é uma coisa escondida. Aí tu ganha uma recompensa especial. Parece ser o caso. Colecionável mesmo. Parece que talvez essa fase tenha 5. Gostei do jogo. Gostei do jogo. Gostei. Que a gente tenha sorte na próxima rodada. Porque eu vou me ausentar por 1 minuto para urinar e volto em instante. Vai você também pegar água, porque você precisa se hidratar. Porque se hidratar é importante, porque saúde é uma coisa fundamental. E vocês têm que estar aqui bem também. Vocês precisam urinar, tem que ser transparente, porque tem que beber muita água e tem que se hidratar completamente bem. Agora sim, estamos de volta. Vamos então dar sequência aqui. Vamos ver o que mais vem pra gente. Um jogo bom. Esse daí foi um jogo bem interessante, cara. O gráfico desse... Cara, mas aposto que esse jogo saiu pra PC. Ele tem cara de jogo que esteve também disponível em PC. Eu tenho essa sensação com ele. E foi. Capcom Fighting Gen? Não conheço isso. Eu acho que eu não conheço, não. A ver. Deve ter saído aqui no Ocidente com outro nome. A gente vai jogar a versão japonesa mesmo. Será que é jogo de misturância? O legal é que esse traço aqui, né, tá meio SNK. Já vai aparecer a música do jogo. Quero dar uma agradecida aos meus tímpanos por ainda estarem resistindo a esse grito no meu ouvido. Pô, quero agradecer Elton Lima. Parabéns pelo canal. Gostaria de saber se você conseguir um autógrafo. Tamo junto, cara. Pô, vamos ver se a gente se esbarra aí em algum evento. Ó. Você vende figure, essas coisas? Se tiver algum evento aí que eu pintar lá, eu aviso aqui, cara. Você aparece lá e quem mais quiser aparecer. Quero ver se eu vou na Retrocon em 2024. Se eu for convidado, dá tudo certo, quero ver se eu vou. Mas aí é longe, né? Ranger Fantasma aqui, ó. Tamo aqui vendo depois. Muito obrigado, valeu, Ranger. Elvis Anthony, membro por 6 meses, cara. Incrível. Obrigado demais, cara. Valeu pelo apoio. E tá jogando Dead Space Remake. Joga depois. Eu só joguei o primeiro. O remake eu vi muito elogio a ele. Ó. Mandou um salve de Petrolina, cara. Um salve aí pra geral daí que estiver assistindo, pra você e pra todo mundo, cara. Tamo junto. Obrigado aí pelo apoio. Valeu mesmo. Vamos lá. Vamos botar, vou fazer uma estripulia aqui. Eu vou botar um round só, tá? Um roundzinho só pra gente ver o máximo possível do jogo, certo? Aí eu vou ficar preso no chefe final e essa live vai até às 9 da manhã de amanhã. Ah, eu estou sentindo a sua estratégia, sorteador. Você quer uma live infinita, certo? Cara, acho que eu já joguei esse jogo. Já joguei. Já joguei esse jogo, sim. Tô ligado. Esse eu já joguei. Só que eu zerei a versão ocidental. Já joguei. Eu lembro que eu joguei com esse dinossauro, eu acho, cara. Vou jogar com esse cara aqui. A galera desconhecida. Sua arte, é isso mesmo. Gato com gato. Bonita essa arte. Muito bonita essa arte. Tô jogando Pokémon Ultra Sun. Aí tu tem que jogar com os monstros, pô, pra ficar na vibe. Aí tá difícil. Olha o Corey ali atrás. O T-Rock. Maneiro. O Bird. Um monte de cameo ali. Como é que troca mesmo o boneco? Não lembro agora. Vai dar merda. Pô, não deu. Legal, eu já zerei esse jogo. Eu não lembro o nome dele no... Cara, qual o nome ocidental dele, cara? Eu esqueci total. Caraca, esse jogo parece meio azucrinado, hein, cara? 9, 8, 7, 6, Counter, Terrorist, 4, Special Forces, 3, Fire 4, Effect. 2, 1, 0. Vamos dar uma olhada nele, cara. Ai, ai, ai. Tomara que seja que nem aquele jogo lá da carreta, hein? Só que jogo de tiro. Ah, no pique da carreta. Ah lá, aquela fonte, Show Card Gothic. Aquela do estúdio, pô. Aquela fonte que vem no Windows. Foi a primeira fonte que eu usei no Cogumelando. Lá em 2008. Tudo eu escrevia nas imagens do Cogumelando com Show Card Gothic. Com essa fonte. Capcom Fight Evolution. Acho que esse é o nome mesmo. Será que é FPS, cara? Deve ser um FPSzinho. Gentlemen, it may be premature to declare victory, but our intelligence reports indicate success in our principal armed conflicts. Diplomatic efforts and intervention by regular armed forces have proven effective. Thanks to Operation Falcon, we have dismantled our most dangerous networks, drastically reduced terrorist activity, and have not witnessed a single attack in the last 6 months. General Banner, we'd like to congratulate you and your... Tá me surpreendendo, eu esperava menos, pô. Eu tô surpreso, eu tô ficando surpreso. The Proteus system has in supporting your unit in the field. I see in this report that the thesis computer has achieved 98%. Ah, eu tô surpreso. Ah, tô surpreso, cara. Thank you, Senator. This brings me to my next point. The Senate feels the current geopolitical climate no longer warrants the artificial intelligence you have at your disposal. We now possess all the necessary tactical schemes we will ever need. The Senate has concluded that the thesis computer would be more profitable if it was reassigned to military research projects. Reassigned? But Senator, thesis is a key element in our operation. It supervises satellite surveillance, the training of our soldiers. I don't doubt that, General. Uma vibe de filme. Filme que você pega lá na videolocadora, o DVDzinho, junto com mais velozes e mais furiosos. Tem essa vibe. Thank you for your cooperation. Eu não sei nada desse jogo, nunca vi. Good. They're improving. Orton, don't let that mobile target out of your sight. Derek, bring in your elbow when you take aim or you won't. Cara, tá meio bagunçado essa banca de tiro aí, cara. O negócio tá meio inseguro. But sometimes I worry they'll forget their ammunition when they launch an assault. Give them time, Owl. Even you forgot your parachute on your first mission. You know what I mean, Raptor. These soldiers might think I'm being too hard on them, but I'm just trying to get them back to headquarters in one piece. Look at them. Can you picture these recruits out in the field? Owl, Raptor. Officer's evaluation in 10 minutes. Okay, Tracy, we're getting ready. I hope you're in better shape today. I'd hate to beat you again. You know what your problem is, Raptor? You talk too much. Curioso esse jogo. At least I can back it up. Eu sinto que é um investimento, é um jogo de baixo investimento, mas bem usado. Tá bem usado, na minha opinião. Não tinha muita grana, mas fizeram um bom uso. Leah, tell Unit 5 to evacuate the training zone. Right away, Tracy. Raptor, be on the field in 2 minutes. Entry by module 7. Caraca, parece a personagem que eu fiz no Mass Effect, cara. Igualzinha. I can hardly wait. Fiz uma mulher assim no Mass Effect 1. Igualzinha. É, não é FIPS. Não, é em terceira pessoa. Ai, meu Deus, a granada. Tô testando o botão. A Samira é interessante. Drones, module 01, activated. É. Pô, não vi o que a mulher falou. E faz um win back, assim, fica escondidinho. Ah, acho que tem que atirar na coisa ali. Tu joga, tu controla com o segundo analógico. É um pouco... demanda um... Aí, ó. Colou pra apertar. Ué. Falou pra apertar a bola, não foi? Pra munição. Mas não está a funcionar. Eu acho que eu não tenho mais munição. O que significa que eu travei? Apertei tudo. Não, eu devo estar fazendo alguma panguada aqui, cara. Pula lá e resolve na mão mesmo, cara. Quebra esses drones um no outro e pronto, vai embora. Cara, ele falou o seguinte: se apertar a bola, você recarrega a sua arma. Mas se a sua munição acabar, recarrega sozinho. Mas não tá acontecendo nada disso, porque eu acho que eu gastei toda a munição mesmo. Ou seja, há tanto que a granada eu consigo jogar. Eu acertei o drone lá na lata dele. Olha lá. Consegui acertar o drone. Tá, eu consegui trocar de arma. Tá bom. Aí agora a granada destrói eles. Ah, legal. Tá certo, então. Agora a granada destruiu os dois, só que não valeu. Eu tô mais como... testando o game aí, né, cara? É... eu vou querer depois até um dinheirinho aí pra achar possibilidades e bugs no jogo. Tá, não tô mais travado. Cara, é difícil de mirar, hein? Agora recarregou. Mas é interessante. Poderia ser um jogo de Play 1, sabia? Tem uma... tudo na parede. Não, eu tô fazendo errado. Porque tá vindo o drone de novo. Eu tenho que ficar aqui pra valer. Eu não posso sair dando prejuízo pros caras. Eu tenho que estar aqui atrás. É tutorial, não é guerra ainda não. Pô, é de Nokia esses... não quebra, é celular velho. É meio desnecessário o tutorial, pô. Podia botar a gente numa missão, pô. Pô! Deu pra ver. É que a gente vai ficar no tutorial. Mas parece ser um jogo interessante, cara. Bacana. Mas... a gente vai ficar nesse tutorial há muito tempo. Me surpreendeu. Não posso, galera. High School Music. Esse eu não vou poder jogar, galera. Porque ele tem música, ele vai me dar copyright. Ou seja, o jogo, eu não sei se o jogo é bom ou ruim, mas esse copyright vai me fazer odiar o game. É jogo de cantar. Eu vou ter que pular, tá bom, galera? Não tem... é porque aqui tem todos os jogos mesmo. Não tem... vídeo brinquedo! Eu falei, cara, olha, tá tudo conectado, cara. Eu falei de vídeo brinquedo mais cedo. Pois agora eu me vejo obrigado a mostrar isso aqui. Cara, eu amo o Brasil porque o Brasil tem muitas pérolas. E certamente uma destas é isto, cara. Ó. Os Carrinhos, a versão vídeo brinquedo brasileira. De carros. Olha lá, Os Carrinhos. Você já viu em algumas lojas americanas, casa e vídeo, um sobrinho, sobrinha tem. Né? Eu tenho vontade de assistir qualquer hora. Vamos ver então esse tal de Carlinhos aí. Cars. Como é que é o nome do jogo? Acho que ele tem Disney Pixar no começo. É, exatamente. Pô, vamos de um jogo de terrorista pra carrinhos. Legal. Eu nunca vi o filme. Eu não sei o que esperar do jogo, cara. Mas eu tô curioso. Estou animado. Esse jogo tem cara de PlayStation 2. Embora pra mim esse filme fosse mais novo. Mas parece que não é tanto assim. Porque, né, já é meio antigo. Pelo visto, já tava, saiu pro Play 2. Né? Pra mim parecia novo. Que coisa, né? Por via das dúvidas eu vou pular, porque eu não sei se tem abertura de filme, música de filme. Sabe, do nada vem a Alcione cantando na abertura, vai me dar copyright, vai ter um pedaço do filme, vai me deixar de calça riada. Realmente. Full size. Tem uma versão para criança e uma versão para adulto. Interessante. Quem já jogou isso daí na época? I am Speed. One winner, four losers. Já em gráfico do jogo. Ok, let's do this. Cara, o jogo tá bonito, pô. Cara, o jogo tá bonitaço. Pô, tô surpreso. Caraca, o jogo tá bonito. Esse filme é especial pra mim porque eu vejo rostos humanos em carros. Eu vejo, cara, eu vejo. Tem cara de pessoa, carro. Eu olho assim, eu dou nome. Pô, esse carro tem cara de, sei lá, tal nome. Sabe? Esse Monza aqui tem cara de Humberto Martins. É, cara. Vamos ver. Pera aí, tá tocando aqui um Rolling Stone aqui, cara? Pera aí, pelo amor de Deus, não me dá... Não. Pô, Lynyrd Skynyrd, você quer acabar com a minha vida, compadre? Você quer me matar? Você quer me matar? Só barulho de Calhambeck agora, compadre. Cara, eu fiz a primeira, provavelmente uma das primeiras comunidades do Orkut de Lynyrd Skynyrd, cara. Eu tava ouvindo muito na época, acho que por causa do GTA San Andreas. Depois eu passei pra alguém a autoria. Sabia, cara? Eu sempre conto isso, né, Switch? É verdade, é um grande orgulho. Ok. Aí... Cara, tem gente aqui que... Meu Deus. Tem gente que tá aqui da época da comunidade de Orkut, cara. O Cogumelando é velho bastante pra ter uma comunidade de Orkut. A gente teve. Tinha lá. Era Cogumelando mesmo o nome da comunidade. Esse jogo me surpreendeu muito, hein, cara. É realmente bonito. Melhor. Pô, tá aí um jogo de filme bom. Eu gostei do jogo. Aqui navegando por Sandy Shores. Hey, show some respect here. Jogando o cara de lado, vacilo, né? É GTA 6 vindo. De guiar. Muito maneiro de guiar, cara. Bem gostoso mesmo. Pena que não dá pra ter a música, porque, né, cara? Tive que tirar a música do jogo. Maneiro. Lightning? Are you in there? Isso é o filme que tá passando? É cena de filme? Downshift. Check her flag. Lightning, wake up. Oh, what, did I win? Hey, kid. You ready to go after the Piston Cup? Yeah. Carreta, cara. Wow, you said it. Just as... A história é a... A história é uma história própria do jogo. Tá bom. Ah, então... O que ele vai fazer comigo? Pô, é mundo aberto isso? Caraca, é mundo aberto, cara. Rapaz, nossa. Oh, my goodness, hello. Hi. Caramba. Oh, my goodness, hello. Hi. Vamos sair da pista. Nossa. Nossa, caramba. Dá pra ir jogar o louco mesmo. E ah lá, dá pra ir onde você vê na paisagem, de certa forma. Ah, ali eu não posso ir. Ali, se eu for, o Tempene vai botar 5 estrelas de polícia atrás de mim. Aí vai dar problema. Não pode passar por ali ainda. Não pode, não pode. Cara, me surpreendeu mesmo esse jogo. Uma outra surpresa que eu tive assim no Play 2, cara, foi aquele jogo dos Simpsons. Jogo de Simpsons que é tipo um GTA. Pô, aquele jogo é impressionantemente bom, rapaz. Bum! Não, pera aí, NBA, cara. Desculpa. Não, outro de corrida não. Pera aí. Que isso, gente? Pera aí. Já foi muito de corrida aqui. Tá? Eu vou ter que ser ditatorial. Pô, corrida de... Corrida de cavalo, cara. Tá bom. Corrida de cavalo? Tá bom. Então tá bom. Tá, não, ué. Aí a história muda um pouco. Caraca, cara. Agora como é que eu vou achar o nome desse jogo? Pô, não tô achando, não. Tem um monte de... GR5. Gallop. Racer. Rapaz, tem muito Gallop Racer, cara. Tem 2001, 2004, 2006, 2003, Lux 7, 5, 6, 6, Revolution 8. É um universo de jogos de corrida de cavalo que a gente ainda não conheceu, mas vamos desbravar agora. Eu espero que eu possa correr com um cavalo. Se você ficar me colocando como o senhorzinho que fica apostando, ficando louco na arquibancada, a gente vai ter um problema. Certo? Por gentileza, me coloque pra, né, patas ao solo. Correr atrás do negócio, do bichinho lá, é um coelho, né? Sei lá, que fica pendurado. E os cavalos ficam doidos, correndo atrás, né? Por favor, certo? Se o senhor for de aposta, eu vou te deixar de lado. Vou botar outro, hein? Eu estou ameaçando. Ok, Tekken. Ninja Gaiden de cavalo? Tá bom. Musiquinha assim, Instituto Purifica. Legal. Eu não tenho memory card não, cara. Ah, é corrida de cachorro que tem coelho? Ah, tá. Chegou uma lutadora de Tekken aqui. Meio ameaçador o cara, pô, batendo uma varinha. Aqui numa vibe de Speed Racer. A roupinha lá, o Corredor X. Bracinho de Coringa. Ele parece que judia do cavalo. Eu tô já ficando nervoso com esse cara. Ele bate nisso. Eu tô passando aí semana? Ah, eu preciso comprar um cavalo primeiro. Dá pra botar o cavalo pra fazer coisa, aí você ganha um cavalo. Eu comprei o cavalo? Eu já tenho um cavalo? Cavalo. Cavalo, cavalo tá meio triste. Eu tô confuso pra caramba, você tá vendo pela minha cara de interrogação, né? Caraca, eu saí empurrando geral pra ficar em primeiro, cara. Caraca, que vacilo, cara. Só aquele som surdo de porrada. Esse cenário tá bugado no fundo, tá? Não é miopia dos olhos assim, não. Não deve ser. Deve estar meio bugado. O pessoal tá comentando da posição hipoglós dele. Que isso? Todo mundo correndo do nada? Mas que é isso? Me explica essa brincadeira. Galera, eu vou falar a real mesmo. Eu fiz conchavo com a agiota e, portanto, eu botei, comecei a ganhar pra todo mundo botar a aposta e depois eu perdi de propósito pra ganhar uma grambolada. Agora eu vou pegar um avião pra Curacao e vou desfrutar das benesses da vida caribenha, certo? É isso que aconteceu. Só isso pode explicar a loucura que se sucedeu aqui. Pô, aí, caraca, Kingdom Hearts, hein? Chain of Memories. Cara, aquela é a versão 3D. Cara, é um RPG longo, não tem como a gente jogar e tudo. Mas a gente consegue ver o... Quem já jogou o de Game Boy Advance vai ver uma diferença. A música é maneira, cara. A música não tem que dizer não, a música é boa. Eu gosto desse tipo de música. Meio lounge assim, né? Legal, né? Tem a versão do Game Boy Advance, 2D, e até eu nunca joguei esse jogo, mas pelo que me contam, a versão do PlayStation 2 é uma versão 3D daquele do GBA. Deve ter muito fã de Kingdom Hearts aqui no pedaço, certeza. Só joguei o primeiro. Gostei do primeiro, gostei bastante. Peguei todos os dálmata, aproveitei tudo. Não gostei daquela nave lá de Lego. Chata pra dedéu. Mas de resto eu adorei tudo. Tem que pular porque vai dar copyright, galera. Mas eu ouvi muito essa música. Outro cachorro que sai correndo, né? Igual o do Asterix lá. Baixa a resolução da CG, né? Mas na TV de tubo deveria ficar bom. Along the road ahead lies something you need. However, in order to claim it. É depois do primeiro jogo esse daí? Something that is dear to you. Caraca, ela guardou a boneca numa gaiola? Rapaz. Se isso foi explicado no primeiro jogo, eu não lembro. Um dos crossovers mais inesperados dos videogames. Disney e Final Fantasy. Até Gugu e Faustão fizeram crossover, mas essa combinação não imaginava. Obrigado a todo mundo que está acompanhando. Um salve para Dan Jogando. Salve Play. Salve Play eu já encontrei na rua, né, Salve Play? Já conversou. Natan, Lucas P, Renan Wesker, Wesley Azevedo, Haruka, Rafael Miranda, valeu, galera. Subterra aí com a gente também. Igor Colchetes. Muito obrigado. Vamos ver o gameplay. Eu vou dar um pulinho, tá? Pra gente dar uma olhada. Ah, tem umas cartinhas nesse jogo. É verdade, é verdade. Eu me lembro. Tem versão HD e o caramba? Igual o remaster? Tem, deve ter, né, desse jogo. Tem que dar uma corre... Eu tenho que dar uma olhada depois, cara, que eu tô achando que a configuração desse Play 2 de software, ele tá deixando os bonecos meio chupado, meio, tá ligado? Meio esticado. Essa não deve ser resolução real não, cara. Eu vou mexer nisso depois, eu tô achando meio fino. O nosso Soraya não tá tão magro assim não, pô. PlayStation 2 você tem que dar umas várias configuraçõezinhas para ele fluir maneiro, porque ainda, cara, são cerca de 4.000 jogos se você for somar tudo do Play 2, é muita coisa, muita coisa. Mas é simplesmente fantástico o fato disso existir agora, né? O Dirge of Cerberus, já que a gente está falando de Final Fantasy, é um jogo que até hoje ele não é muito otimizado para rodar. Cara, por que que o nosso personagem calça 98 e o vilãozinho ali tem pé humano normal? Pô, esse é um negócio de carta mesmo. Quero sentar essa chave nos teus cornos, cara. Tudo com carta. Em que momento vem a cartinha do Disney Cruise? Só esse tem sistema de carta, né? Telecurso 2000. Já tô ficando firjan das ideias aqui. É, já foi tutorial naquele jogo do tiro. Tem que aprender, tem que aprender. Nossa, mas... Pô, peraí, deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu ajeitar na tela pra vocês. Que tá parecendo eu gravando filme widescreen pra rodar em TV de tubo antigamente, que todo mundo virava um palito. Peraí, deixa eu fazer uma correção aqui pra você, pelo menos, porque eu nunca vi o Donald tão fino assim, cara. Olha lá, tá nesse pique, pô. Pera aí, vamos botar isso daqui bonito. Pra começar, cara, e detalhe que ele tá configurado pra não tá em wide, viu? Mas vamos botar assim, vai ficar assim. Tá melhor, agora tá melhor. Pô, tava... O Donald, pô. Esgurmitado. Eu gosto muito do Donald, pra ele ficar torto na minha tela. Eu quero andar, eu quero passear. Vou passar o texto rápido. Essa música é boa. A trilha sonora é boa. Chaves! Não, não quero mais. Deixa eu andar. Quero passear. Quero bater perna. Fazer vandalismos. Como a gente só quer conhecer o Kingdom Hearts, a gente tem que ver o gameplayzinho. Tem uma versão em pixel art, né? Eu lembro de uma cidadezinha assim. Não tem muito pra onde andar, não. Vai ter que seguir mesmo o negócio. Tem essa música no primeiro Kingdom Hearts, não tem? Ou eu tô louco? Tem uma lembrança dela. Mas eu não sei se eu usei essa trilha nos RPG de mesa que eu narrava na época. Nossa, tem umas cartas até pra isso. Caramba. O primeiro Kingdom Hearts que eu joguei foi o do GBA, mas eu só experimentei mesmo. Eu acho que eu tinha uma parte que aparecia aquele cara magrinho lá, negócio de esqueleto. Pô, eu já até vi esse filme, esqueci o nome. Aí eu parei ali, acho que eu parei ali, tem muitos anos. Pô, primeiro Kingdom Hearts 1 eu joguei no PlayStation 3. Se eu não me engano, foi o PlayStation 3. Foi no Play 2. foi no PlayStation 3. Não lembro. Tá lá na planilha de jogo zerado, todo mundo pode acessar. Agora eu te pergunto uma coisa. Quem aqui já zerou esse jogo? Cara, parece ser um jogo realmente profundo, assim, de entender. Realmente profundo. Profundo mesmo. É, toda essa mecânica de cartas deve dar um trabalho do caramba, não dá? Ah, é, uma galera zerou aqui, deve dar trabalho. Deve dar trabalho. Deve dar muito trabalho. A próxima vez que eu for jogar o Jogando Tudo de PlayStation 2, eu vou fazer um... Eu vou dar uma calibrada nessa parada para proporção ficar ainda melhor. E eu tô curioso para saber qual foi o jogo favorito de vocês também, cara, até o momento. Quero agradecer Shadow Jake também pelo membro. Emílio Lopes, será que rola Gun hoje? Mandou aí 2 euros. Cara, Gun é um jogo que eu joguei recentemente na versão de PC e gostei muito. Estou ansioso para a próxima edição desse Jogando Tudo de PlayStation 2 que a gente fizer, cara. Porque é tanta coisa que a gente realmente nem chegou em 1% do que esse console tem. Cara, eu tô aqui com tudo do sistema. A gente tem que fazer isso mais vezes, a gente tem que fazer de PSP, de GameCube, de tudo. Eu quero agradecer demais a presença de vocês. Estamos ficando por aqui e zeramos um jogo hoje. A gente zerou o Thunder Force 6, cara. O primeiro jogo que eu zerei no YouTube aqui em vivo. Eu vou colocar lá na nossa lista de jogos zerados, que muita gente às vezes não sabe, mas ela é livre para todo mundo, cara. Ela é pública, tá? Todo mundo pode acessar lá, tem todas as informações lá. Obrigado pela companhia, gente. Um grande abraço. E em breve, em algum domingo aí, rapaz, ó, a próxima live ela deve rolar, cara, se tudo der certo, aqui no YouTube. Todo domingo tem live, mas aqui na plataforma YouTube está previsto para domingo 26. Está previsto para domingo 26. Possivelmente, vamos ver o que acontece, talvez ela ocorra até mais cedo do que o horário normal, porque se der tudo certo, atenção, só você que está vendo aqui sabe disso. Se tudo der certo, a gente vai ter a live e na saída da live todo mundo vai para uma estreia ver um vídeo que vai sair na sequência. Dia 26. Se tudo der, a data pode mudar, tá? Mas vocês saberão de antemão. Esse evento vai rolar, vai ser live e vídeo. As duas coisas, eu te conto mais pra frente. Muito obrigado pela companhia, tenha uma semana abençoada, estamos juntos sempre, a gente vai falando pelos vídeos aí, vou ler os comentários depois. Obrigado por dividir a coisa mais importante que a gente tem, o tempo, aqui com o Cogumelando. É sempre muito bom estar com vocês, e o apoio de vocês é fundamental para manter isso tudo girando. Que venha mais, deixe a sua opinião, jogando tudo de quais consoles, põe aí que eu quero saber. Tamo junto, muito obrigado pela companhia, um abraço e até a próxima. Eu já vi que eu vou ter pesadelo com aquele jogo de caminhão.